Odontalgia típica é uma dor de dente, né? Uma odontalgia atípica, porque ela não é do dente. O problema que está acontecendo ali não é pulpar, não é gengival, não é ósseo, não é no esmalte, não é na dentina. O problema ali não é uma lesão de cárie, não é uma infecção. O problema ali é o que está acontecendo, é um problema de nervo, é uma neuropatia. É o que acontece nas dores neuropáticas. As dores neuropáticas são dores de difícil diagnóstico, são dores complicadas, são dores que exigem um pouco mais de capacitação, um pouco mais de desenvolvimento.